social de Mossoró e seu papel de agente transformador, promove hoje esse debate entre os candidatos, doutor Francisco Candemaia, representando a chapa 10, e doutor Denis Tavares de Freitas, representante da chapa 15. A CEJUS é composta, na sua maioria, por advogados, cientistas sociais, historiadores, filósofos, sociólogos, teólogos e demais agentes das letras sociais e jurídicas. É a única instituição de Mossoró registrada e em processo de reconhecimento na Assembleia e na Câmara. CNPJ, toda legalizada e que vem prestando relevantes serviços a Mossoró. Restamos as presenças dos representantes das academias ALAM, Academia Martinense de Letras, APLAM, Academia Feminina de Letras e Arte Mossoroense, Instituto Cultural do Oeste Potiguar, ANLERNE, Academia Maçônica de Letras do Rio Grande do Norte, representada aqui pelo imortal Judas Tadeu de Azevedo, representantes da UFES, da UERN, da Unifei e da Marta Cristo. Registramos a presença do Dr. André Luiz Gomes de Oliveira e representa, nesta ocasião, a candidata doutora Magna Letícia de Azevedo Lopes, Câmara, e também o doutor Carlos Sérgio. Registramos a presença do Dr. Paulo de Souza Portinho, que esteve comigo aí, doutora Marise Almeida, candidata representante da chapa 10. Convido para ocupar os espaço da assessoria, os dois assessores das chapas, poder ocupar e foi indicado das chapas, as dois assessores para cada chapa, e convidar também os candidatos, doutor Canindé Maia, representante da chapa 10, doutor Denis. Eu gostaria de convidar os dois representantes da
as chapas, chapa 10 e chapa 20. Chapa 10 apresentada pelo colega Pedro Maia, e a chapa 20 pelo colega Denis Tavares, que ele pudesse vir aqui até a frente se cumprimentar. Quero desejar boa sorte aos dois candidatos que são representantes das chapas. Para avante, nós vamos identificar como chapa 20 e chapa 10. Não mais Candida Maia, não mais Denis Tavares. Primeiro, chapa 10 e chapa 20. Alguns comentários sobre essas regras, lembrando que fizemos antecipadamente reunião com os representantes das chapas, onde cada representante pôde dar a sua contribuição, a sua colaboração, para que nós pudéssemos chegar a uma conclusão das regras que nortearão este debate. Vamos seguir rigorosamente o que ficou acordado na nossa reunião. Este debate ocorrerá entre as duas chapas candidatas à gestão ADRN, subseccional de Mossoró, para o triênio 2016-2018, com a participação dos seus respectivos presidentes, sendo eles os representantes da chapa. Cada chapa tem o direito de ser orientada por dois assessores, credenciados antecipadamente. A comunicação entre o candidato a presidente da chapa e seus assessores será permitida única e exclusivamente durante os intervalos de cada bloco, por um tempo de até 2 minutos. Faremos um pequeno intervalo entre um bloco e outro, e neste momento é que os assessores conversarão com o seu candidato. O tempo das perguntas, respostas, réplicas, tréplicas e explanação será rigorosamente marcado pelo candidato. Ao final do tempo, nós queremos comunicar aos representantes das chapas e o seu microfone será cortado. Cada chapa poderá levar um cronômetro. Tivemos isso, tivemos um contato com as duas chapas que poderiam trazer um cronômetro para que ele pudesse se orientar. Mas a marcação oficial é da mesa. Caso o tempo concedido seja desrespeitado, o participante terá a fala cortada e mediador informará o público do candidato segundo o tempo concedido, sendo concedido o seu debate. Caso o candidato se dirija o tempo segue ao tempo concedido, o mediador, percebendo o candidato a ser as suas falas, dará a continuidade ao debate sem fazer qualquer menção ao tempo restante utilizado pelo candidato. O tempo concedido ao candidato começará a ser contado a partir do momento que o mediador autoriza o candidato a falar. Gostaria, neste momento, de fazer essa observação aos representantes das chapas, que o seu tempo será contado quando o mediador fizer a autorização. Exemplo. Chapa tal tem 2 minutos. Então aí o tempo começa a correr. Fique tranquilo, porque o tempo será marcado desta forma. Durante o debate, se vai parar a plenária. Durante o debate, o silêncio no auditório é obrigatório, inclusive com o celular desligado. Não serão permitidas manifestações. Qualquer pessoa que infringir as regras poderá ser convidada a ser retirada do recinto. Está faltando isso aqui, mas acreditamos que, dada a performance das pessoas que vieram até aqui para prestigiar esse debate, acredito que isso não deverá ser utilizado. Para que o candidato assegure seu direito, ele terá que estar aqui com 10 minutos, todos obedecendo religiosamente. O candidato que se sentir ofendido em sua honra ou impunidade por declaração do outro participante, deverá pedir o direito de resposta logo após o encerramento do direito da fala do ofensor, sob pena de preclusão. O candidato pode esperar que ele conclua e ele pede o seu direito de resposta. A solicitação será feita ao mediador e analisada pela Comissão de Três Acadêmicos da CEJUS, que já foi informada aos senhores e às senhoras, que é composta por acadêmicos Ângela, Carlinhos e Aruda Antônio. O pedido de direito de resposta a ser analisado e seu deferimento ou indeferimento independerá de fundamentação e não caberão quaisquer recursos ou protestos dessa decisão. Sendo concedido o direito de resposta, o candidato ofendido terá o tempo de 1 minuto para se manifestar, exclusivamente sobre o teor da ofensa que lhe foi dirigida,
sobre grandes que alertaram pelo mediador, que o direito de resposta está sendo utilizado de forma indevida. O candidato deverá respeitar a finalidade especificada para cada bloco do debate, sob pena de ser advertido pelo mediador, podendo sofrer penalidades em relação ao seu tempo de fala, até que faça respeitar a finalidade daquele determinado bloco. Quando o candidato estiver usando a palavra, o outro deverá permanecer em silêncio no seu respectivo lugar. Não será permitida a exibição de documentos, livros, periódicos, revistas, recortes de jornais, imprensa, etc., por quaisquer meio. Caso qualquer uma das infrações acima seja cometida, o infrator perderá 30 segundos em seu próximo período de fala e ponto reincidente por minuto. Então, estas são, mais ou menos, as regras, de forma geral, que foi discutido a miúde com as representações deixadas. Mais uma